O futebol brasileiro continua de luto, o futebol brasileiro continua muito triste, mas a vida do futebol segue, a vida do futebol continua. E o Premier vai apresentar aqui de Campinas, do Moisés Lucarelli, daqui a pouquinho, mais um jogo da sexta rodada do Campeonato Paulista, esta primeira fase do campeonato. E temos aqui Ponte Preta e São Paulo. É um jogo clássico do Campeonato Paulista, de decisões de campeonatos. Então o jogo realmente tem muito apelo para você acompanhar. Lembrando que é jogo de torcida única, né? Apenas a torcida da Ponte, a torcida mandante. Apita Rafael Klaus, bola em jogo, bola. Torcida da Ponte se anima, ele até tá arrumando para bater e bateu, opa! Acreditou que dava, né? O Matheus Oliveira. Pegada do Everton lá pela esquerda, levantou. São ali em cima dele. O árbitro pede para tocar o jogo e o Bandeira marcou o impedimento do Thales. O Arboleda ficou esperando a marcação de uma falta, toma a bronca. Bola tocada atrás ali para o Arnaldo. Levantamento do Arnaldo. Volta a bola para o goleiro Ivan. Teve que dar uma ajeitadinha. E saiu jogando bonito. Agora parou. Subiu também o Thales, vai ficar para o Gerson Magrão. Olha a sobra para o Thales. Primeiro chute forte. Renan Fonseca. E o Gonçalo Carneiro vai na perseguição. E desarmou. Vai levando, vai se aventurando. Olha o zagueiro ali. E a falta. 0 a 0. Reinaldo joga lá dentro. Chegava Bruno Alves. E o Arboleda chegava junto, hein? E leva a pior aí o Bruno, ó. Nenê, olha o Nenê, bateu, a bola desviou. Coloca bem na frente pro Everton. Subiu, tocou de cabeça de... Bateu fechado agora, desvio de cabeça do Arboleda. Perigosíssimo esse momento ali para a defesa da Ponte agora. Agora autoriza, começa o segundo tempo aqui em Campinas. A noite recusou o presente. Anthony. Olha a bola para a área. Arnaldo. Renan Fonseca toca para dentro, tirou a Arboleda. Não era bola, era um tijolo. Luiz Ricardo. Levantou, bola boa! Thales! Mergulhou, ganhou do Arboleda. E tá com cãibra lá. Olha que bola. Passou por todos, ficou na esquerda. Ela vem pra dentro. Autoriza, tá valendo. Gerson Magrão, fechadíssimo. Vai pra bola. Fechado de novo. Hugo Cabral, 33 minutos do segundo tempo no Moisés Lucarelli.